Gente, eu tô aqui com a Lívia. Fala oi, Lívia, minha prima. Oi, gente. A gente vai ensinar vocês a fazerem slime, né, Lívia? Sim, senhora. Então vamos colocar aqui pra gravar. Tá gravando? Pera aí, um minutinho, gente. Eu vou colocar vocês pra carregar. Gente, eu tô aqui, né, Lívia? Eu vou pegar a cola pra vocês. Pra ninguém interromper. A gente tá aqui no quarto da minha mãe, né, Lívia? E vamos fazer, né? Ó, eu peguei um tubo grande da minha mãe. Esse aqui. Ó, tem cola aqui. Uma cola, né? Eu adoro essa cola. Essa marca é muito boa. Oi, gente, caso vocês não sabem, a gente ia fazer com cor, só que ela... acabou o corante, gente. Vocês podem usar isso pra me barbear também. Eu não tô usando porque o meu acabou também. Olha, gente, vocês pegam uma colherzinha de bicarbonato de sódio. Vocês têm em casa, né? Deve ter. Gente, é porque ela fez muito slime. Daí... eu fiz bastante slime e foi acabando, entendeu? Aos poucos. Mas eu, breve eu vou comprar mais, tá bom? Ó, uma colherzinha bem pouquinho de bicarbonato e mistura, né? Gente, o nosso vai ser branco, mas vocês podem colocar cor, tá? É porque a gente não tem cor mesmo, porque acabou mesmo, porque a gente faz bastante slime, né? Agora a gente vai adicionando um pouquinho água boricada, né? Vocês podem fazer uma misturinha com água boricada e bicarbonato de sódio, mas eu já vou colocando direto, tá? Eu coloco bastante gotas, eu não conto. Não tem, é a olho mesmo, tá? Vocês não precisam colocar a medida certa, eu coloco bastante, vocês podem também colocar. Olha, vocês podem adicionar mais cola, eu não vou adicionar porque senão... Essa cola é da minha mãe, ela falou pra eu usar só um pouquinho, tá bom? Ela tá usando só um pouquinho. Desse tamanho. Mistura aí, Lívia. Ela é minha ajudante, né, gente? Ela tem que... Ó, eu vou adicionando e ela vai mexendo. Quer que eu mexa, Lívia? Você vai adicionando? Ela vai adicionando. Espera aí um pouquinho. Gente, ó, já tá ficando um ponto, ó. Já meio que tá desgrudando, ó. Tá, vai, Lívia, coloca mais, ó. Tá bom, Lívia. Ó, o slime, ó. O nosso é branco, tá, gente? Porque o corante acabou de tanta gente fazer slime. A gente ama, é apaixonada por slime, né? Gente, a gente também pode fingir que a gente colocou corante branco, né? Pode fingir. Tá, colocar mais um pouco. É porque acabou o nosso, mas vocês podem colocar tinta. Gente, eu vou lá pegar a tinta pra vocês, já volto. Acabou. Ô, gente, eu peguei tinta. Vocês podem usar no lugar do corante. Como nós não temos, a gente usa tinta. Olha, eu tenho essa tinta aqui em casa, né, Lívia? É porque a mãe dela... Essa não mancha. Olha, aqui eu usava, manchava. Minha mão tá até rosa. Gente. Ó, eu vou adicionar aos pouquinhos, tá? Na verdade, só um pouquinho, ó. Pronto. Se precisar, a gente coloca depois, né, Lívia? E agora a gente mistura, ó. Se ficar muito claro, quase branco, a gente coloca. Ó, pra não ficar sem graça, eu peguei a tinta que eu tinha em casa. Vocês podem pegar a tinta também. Pode pegar a canetinha, funciona super, né, Lívia? Aí você pega o negócio dentro da canetinha. Gente. Olha, ficou um salmão, ficou coisa mais linda, ó. E já tá começando a desgrudar, né, Lívia? Ficou aquela cor linda que você tem lá. Gente, eu acho que eu vou colocar um pouquinho mais de cola, né, Gente, Lívia? minha outra prima, ela já fez slime, só que não é essa aqui, tá, gente? Um pouquinho mais de cola. Daí, só pra dar um tom, né, Lívia? Ela colocou... Gente, ela também colocou tinta, porque ela não tinha corante. Que a gente não tem corante, gente. A gente tinha, mas acabou. Tá bom? Eu coloquei mais um pouquinho aqui. Ó, pra ficar bem escuro, né, Lívia? Porque a gente quer um resultado... bem legal. Bem legal. E que fica... Que fica bem escuro, né, pra nós duas. Porque daí a gente vai repartir, gente, vai ser muito legal. Alguns slimes da Eu acho que eu não vou repartir. Gente, eu gosto muito de slime, eu não vou repartir com a Lívia. Nesse vídeo, mas no outro não, né, Lívia? Eu faço bastante slime, a Lívia pode estar. E, gente, lembrando... Gente, não reparem no barulho, porque hoje é sexta e tem um churrasco aqui em casa, né? E a gente tá gravando aqui no quarto da minha mãe, tá? Pra não ficar fazendo muito barulho, né? Gente, a gente é quase uma, porque a gente fala a mesma coisa quase toda hora. Olha aqui, gente, tá muito bom, né? Depois dessa... Tá quase um pouco. Gente, eu gosto de adicionando bem aos pouquinhos, tá? Pra não ficar duro. Se vocês colocarem muito bicarbonato, vai ficar duro, né, Lívia? Tipo, vocês colocam colocaram... só uma colherzinha de bicarbonato. Ô, gente, a gente vai dar uma pausa e daqui a pouco... Gente, voltei. A minha prima foi lá no banheiro, tá? E olha, enquanto ela tá no banheiro, ó, eu já fui mexendo aqui, ó, ficou esse resultado. Não tá muito bom ainda. Isso aqui tá grudento. Gente, se vocês colocarem esse vidrinho inteiro, não vai dar certo. Como eu não coloquei espuma de barbear, que a minha acabou de tanto eu colocar, o que eu faço? De tanto que eu faço, né?
Aí, eu fiquei sem, mas quando você não coloca espuma barbear, você fica mexendo até ficar no ponto, tá? É normal. Quem não coloca espuma barbear, mas não tem problema. Tá? A mesma coisa. Tá ficando no tom aqui, ó, gente. Ainda tá grudando um pouquinho, mas não tem problema. Eu falei pra vocês que eu ia gravar como fazer slime, mas eu tô fazendo aqui com vocês. E olha, tá uma cor bem linda. Eu adoro slime, gente, vocês sabem muito bem, né? Eu sou fã de slime. E já tá ficando tom. Gente, eu vou pra Porto, pra quem não sabe. E eu vou gravar muito pra vocês, como eu brinco, tá? Gente, a Lívia voltou. Fecha aí a porta, Lívia. Aqui, gente, eu aproveitei pra A Lívia falar voltou. com o meu primo, né? Ela foi no banheiro, né, Lívia? E eu falei pra eles que não pode colocar. Muito. Gente, Ô, gente, minha mãe tá me chamando, já volto. me ajuda. Gente, voltei. Eu fui lá resolver uns problemas. Senta lá, Lívia. Olha, eu fui resolver uns problemas, tá? É que a menina tava chamando ela. A minha mãe tá me chamando. É pra uma coisa, só